Olá, minha turma boa do União Solidária, minha turma de Afrânio, aqui é a cidade do Doce. Um abração também para o pessoal de Dormentes, Petrolina, Queimada Nova, Paulistana, enfim, todas as cidades vizinhas aqui, a cidade de Afrânio, onde a gente se encontra agora, né? Sinta-se abraçado por Aguinaldo Rodrigues, sua esposa Vera Lúcia e União Solidária. Então, minha gente, a gente vê aqui, mais uma vez, aqui no Alto, conhecido como Alto, aqui no bairro Bem-vindo Ramos, né? É Bem-vindo Ramos aqui? José Ramos. Onde a gente vem fazer mais uma doação aqui. Que são várias doações que a gente já fez aqui. E a gente sempre está fazendo por conta que a gente já conhece as famílias, sabe que são todas carentes. Né? Então a gente veio hoje com roupas usadas, mas em bom estado de conservação. E quero agradecer também a Deus por estar aqui mais uma vez. Ele sempre me dando a oportunidade de seguir meu trabalho juntamente com minha esposa e União Solidária. Quero também desejar um feliz dia do trabalhador para todos os trabalhadores do Brasil inteiro, de Afrânio, Tormentas. Enfim, todos os trabalhadores, todos, né? Seja ela qual for a profissão. Sinta-se abraçado por Aguinaldo Rodrigues, Vera Lúcia Teles e União Solidária. Então, a gente tem uma quantidadezinha boa de roupas usadas, mas também tem uma quantidadezinha boa de gente aqui, assim, tudo carente. Tem gente de todas as idades, certo? E quero pedir a quem puder fazer sua doação, vão fazer sua doação em roupa, em alimento, em lençol, seja ela qual for. A gente recebe cadeira de roda, cadeira de banho, cama. A gente já tem, mas a gente precisa de mais. E é isso aí. Então a gente vai fazer esse vídeo aqui rapidinho, onde eu já vou começar a pegar as roupas. Mas antes de eu pegar roupas, eu peço que todos se inscrevam no nosso canal União Solidária. Se inscreva, deixa o joinha, aperta o sininho para receber as notificações. A gente sempre tem vídeo novo aí. Não muito, por conta que eu não tenho muito tempo. Mas sim que posso, finais de semana, e tem algo para oferecer, para doar, a gente está fazendo isso. Então vamos lá. Vamos pegar as roupinhas aqui, que eu acho que vai servir, eu acho que eles vão ficar satisfeitos. Beleza? Vamos lá. Alguém pega? Bota aí, depois você escolhe. Bota tudo junto aí, que Aí, gente, ó. Situação tá aí, né? Em roupa, calçado, mais calçado,
roupa, bolsa. E vocês podem arrochar ou não agora escolhendo aí? Roupa, calçado. Mostra pra cá, dona Joana. É, se tem alguma coisa que serve pra senhora. Se tiver, a menina tira aí. Tá aí, ó. Dona Joana, que tá ali. Tá aqui, ó. Cheguei agora, que manda logo. Dona Joana. Dona Joana é uma seguidora aí do União Solidária, forte. E dá totalmente a apoiar a gente. Rapaz, escolher alguma coisa? Aí, ó. Mostra bem de perto aqui, dona Joana. Minha câmera. É? É. Tá bem aqui, mamãe. Deixa eu ir. Mamãe, tá aqui. Tá aí, União Solidária, com mais um trabalho, com mais uma doação, fazendo a alegria aqui das famílias do Alto, do Bem-vindo Ramos, José Ramos, aliás, José Ramos, certo? Então vamos fazer sua parte, vamos fazer o bem sem olhar aqui, beleza? Fica aqui meu abraço, cheiro no coração de todos, de todos os seguidores da União Solidária. E quero dizer para as pessoas que moram vizinha onde eu moro, que agora é pouca gente que chega com alguma coisa. O pessoal da região de Extrema, é, Capacidade, Baixo do Vento, enfim, Baixo do Barreiro, vamos fazer alguma coisa pelas pessoas. Não, minha filha, tem que escolher. Vamos fazer alguma coisa. As pessoas que doam alguma coisa é mais distante de onde eu moro. Mas Deus sabe o motivo. Valeu? Mãe, eu tô meu abraço. Alguém vai querer agradecer alguma coisa? O pessoal tá intestino. Vou deixar quieto. Deixa eles escolher, deixa eles ficar à vontade. Valeu? Aqui tem essa sacola.